Oi, gente, tudo bem? Vamos embora mais uma receita? Então, vamos lá. Bom, gente, aqui no liquidificador eu vou colocar uma caixinha de creme de leite. E vou estar colocando também 300 ml de água fervente. Só que eu deixei esfriar com duas gelatinas de sabor framboesa, tá? Aí eu deixei a gelatina esfriar. Agora eu vou colocar aqui dentro do liquidificador. Vou levar isso aqui tudo para bater, daqui a pouco eu volto. Aí eu vou colocar, gente, nos copinhos descartáveis. Aí, ó, tô usando essa gelatina. Duas, tá? Aí agora que eu vou colocar nos copinhos. Se vocês quiserem também colocar em outra vasilhinha, pode estar colocando. Agora eu vou levar para geladeira para endurecer. Daqui a pouco eu volto. Beijo. Pronto, gente. Ó, já está pronto. Rapidinho endurece. E agora eu vou. Ó. Tá vendo, gente, como ficou lindo? Ficou uma delícia. Tá aí, gente, nossa receitinha de hoje. Eu espero que tenha gostado. Dê seu like, se inscreve. Um beijo, um abraço. Fica todo mundo com Deus. Até a próxima. Beijo.